Puta, meu, eu tenho vários amigos barra pesada. Mas esse aqui que eu vou pegar agora, ele é pesado, peso pesado na porrada. Beleza, mano? Como é que você tá? Beleza? Bom te ver, irmão. Bom te ver, legal te ver. Como é que tá? Beleza? Tudo tranquilo? Deus, eu vou dar o cinto, Põe o cinto. Primeira coisa é segurança. Segurança, em primeiro lugar. E aí? Tamo aí, né? Pela ordem? Na ordem. Pô, a careca tá, Deus o livre, hein? Tá show a careca. Legal, né? Pô. Bonito, mas ó, tem um intruso aqui, ó. Tem um intruso? Tem um intruso aí no motor aí, ó. E aí, como é que e tá? E aí, tudo bem? Como é que você tá? Tranquilo, tô aí, né? E as lutas? Vou estar lutando aí em pelo Londres. Cinturão. Não vai ser pelo cinturão ainda. É. Mas eu tô na expectativa de novo. É. Né? Aconteceu muitas coisas, já fui duas vezes campeão do UFC, tu sabe disso. Sim. Entendeu? Dos nossos. E aí é tem que correr atrás de novo, entendeu? Eu não gosto de lutar por lutar. Fazer aquela lutinha por lutar não é a minha. O negócio tem que ter um objetivo. Pra... Vou até lá e voltar. Uhum. Se ficar, vou correr por correr, não vai voltar. Tem que ter uma meta e objetivo. É. Quando que você começou a lutar? Você era muito briguento na escola? É, mas... Batia nos caras? Como é não, que é? Eu não batia muito, eu brigava muito, é. Mas não era minha de... Não me dava muito bem às vezes. É. Mas na real eu comecei a lutar... A primeira vez que eu conheci Arthur Marcel foi minha irmã que me botou no karatê. Aí o professor me deu um soco no peito. É. Ele foi me ensinar um negócio e me deu um soco mais forte, eu peguei lá e nunca mais voltei. Não voltei mais. Traumatizou. Valeu. Boa sorte. Alô, aí traumatizou, carioca. Essa parte traumatizou legal. Ah. Aí nunca mais, daí passou o tempo. Aí já tava com 20, de 20 pra 21 anos. Ah. Aí tô com a minha namorada na época, né? Namoradinha. Ah. Só que o ex-namorado dela tava sempre com a gente. Tava sempre junto. Ah. Porque ele namorou com ela há muito tempo. Sim. E aí ele pegou, ele fazia jiu-jitsu. E na época eu nem sabia o que era jiu-jitsu. Eu falei, que jiu-jitsu, o quê? Aí ele pegou, ô Fabrício, vamos fazer um rola aqui. Eu falei, que rola, rapaz? Que rola, que é isso? Eu nem viu da costura da rua, né? Malandro, maloqueiro legal. Uh-huh. Eu falei, que? Eu sabendo já porque ele queria. Que ele queria. Ele queria que eu passasse o ridículo na frente de todo mundo. Aí ela botou uma pilha, o irmão dela botou uma pilha. Não, vai lá que tu vai gostar, jiu-jitsu, não sei o que. Eu falei, que jiu-jitsu, nem sei o que é isso. Aí fui na pilha e pum, quando eu vi, o cara me pegou no triângulo. Me chamou no triângulo e eu nem sabia o que tava acontecendo. Passou aquela vergonha. Mas não, tive que bater, né? Fiquei vermelho quase desmaiei, assim, não sabia como fazer nada, não sabia nada. Uhum. Aí até hoje eu não sei, mas na mesma noite ela desapareceu, entendeu? Daí tudo bem, passou o tempo, daí ela botou uma pilha, vamos fazer um jiu-jitsu, tu vai gostar do irmão dela também, eu era amigo, muito amigo do irmão dela. É. E aí fui visitar a academia, o Winderbering, cheguei todo cheio de vergonha na academia, não era o que eu queria. Uhum. E aí ele me recebeu muito bem, o Márcio, me recebeu bem, o cara, assim, me identifiquei com ele porque ele era grande também. Uhum. Eu era muito magro, né, eu tinha 78 quilos, quase 80, mas era muito magro. E aí ele me emprestou um kimono, comecei a treinar ali com ele, fui um dia, fui dois. Você tava com 21 anos de idade. Eu tava com, de 20 pra 21. Pra 21. Comecei a treinar, comecei a viciar total. Fiquei viciado no jiu-jitsu. Adicto no jiu-jitsu. Porque eu andava só na praça. Eu queria saber de praça, eu queria saber da praça, queria ficar com meus amigos na praça. Eu sempre fui muito de rua. O que você ficava fazendo na praça? Ah, de tudo, né? Fazia bagunça, não deixava os outros passar na nossa zona ali, por exemplo. Uh-huh. Tinha o pessoal do Botânico, né? Que a gente morava. Não podia ali, aparecer. Não podia aparecer, não podia passar por ali, né? Então o bicho pegava. A gente sempre tava com a nossa galera. A gente cuidava muito do nosso bairro. Comecei a viciar tanto que eu fazia das 10h30 a meio-dia, depois das 4h30 às 6, das 6 às 7h30. Três treinos por dia. Não. E das 7h30 às 9 da noite. Ô, louco. Eu fazia 4 treinos por dia. Graças ao ex-namorado da sua namorada que você começou o jiu-jitsu. É isso aí. Aquele cuzão? Aí eu não sei hoje em dia se eu ver ele, eu bato nele, entendeu? Ou dou uma comissão dos meus milhões pra ele. Passou um ano depois, campeão mundial. Um ano depois, Fogaça. Caralho. Peguei a faixa azul, campeão mundial. E foi isso aí, quando eu vi um ano, daí quando eu vi, encontrei o Kiri de novo. Encontrei o cu de cachorro. É. E aí, dos nós, vamos fazer aquele rola? É. Ele já sabia que eu era campeão mundial. Ele falou, rola? Vai meu joelho. Sempre tinha uma desculpa, meu cotovelo. Sempre tinha uma coisinha. Eu acredito que a arte marcial, ela traz muita serenidade, não traz? É verdade.
Por exemplo, que você não é muito sereno, né? Não, eu não era sereno. Depois que comecei o jiu-jitsu, eu comecei a ser, melhorei muito. Porque Fogaça, tu não tem noção. Eu, quando era pequeno, tu não tem noção. Eu era, vamos dizer assim, um demônio. Uhum. Eu era assim, aquele que... As pessoas não... viam você e saíam de longe. É isso. Aquela que não... a mãe falava, convidava pra... Alguma amiga dela convidava pra ir na casa. Não, convida a Célia porque tem o Fabrício lá, não, entendeu? O demôniozinho. Era assim, ninguém queria, porque eu, eu destruía tudo. Caos. Fui expulso de vários colégios, então era muito problemático. Minha mãe sempre me educando muito, mas eu era revoltado. Eu era do meu jeito. Vai cavalo. Da onde que veio esse apelido seu? Tem duas histórias, tu quer saber a boa ou a ruim? Tem duas. Fala as duas. Vou contar as duas. Tá. A do vai cavalo era no futebol, que a gente jogava na praça, no parcão. E aí tinha aquela coisa do quando tu dava aquele drible no cara curto. Quando dava aquele drible curto. Então o cara falava vai cavalo, porque o cara passava correndo. Eu adaptei o vai cavalo no jiu-jitsu. Entendi. Porque a galera do jiu-jitsu era outro estilo. Quando eu finalizava alguém, quando eu fazia uma finalização, alguma coisa, eu falava vai cavalo. E a galera, como assim vai cavalo? Aí eu comecei a explicar e quando viu, ficou vai cavalo, vai cavalo, vai cavalo. Virou apelido. Virou apelido vai cavalo porque eu adaptei pro jiu-jitsu. Uhum. E a outra história é quando as gurias, né, da... Essa é a boa. Essa é a boa. As gurias se reuniram entre elas e, o Verdun é foda mesmo, o Fabrício é foda. Vamos botar apelido dele como? De vai cavalo, entendeu? Entendi. Aí cada um entende como quer, entendeu? É porque você morou na Espanha. Eu já vi umas matérias suas. Você fala bem espanhol, você aprendeu lá? Sim, eu aprendi porque a primeira vez que eu fui Fogaça pra Espanha eu tinha 9 anos de idade. Isso. E aí eu peguei o espanhol muito rápido, depois voltei a morar com a minha mãe, morei muito tempo, morei 10 anos na Espanha depois também. Então eu sou fluente em espanhol. Fluente. Não é aquele português, eu falo espanhol mesmo, senão eu queria tirar onda, mas é verdade. Uhum. Hoje em dia eu trabalho na televisão, né? Então, você apresenta no UFC, você faz comentários. Sim, tem a... Em espanhol, na Espanha. Não. Eu faço no estúdio, ao vivo, em Los Angeles mesmo. Faço na Fox Deportes em toda a Latinoamérica. Uhum. Então é UFC, eu sou contrato do UFC. Tá. Então... Tem que estar de terno e gravata. A primeira vez que eu fui, eu tava em camp, né? Eu ia ter uma luta. Muito tempo atrás, né? Ia ter luta, eu não queria gravar. Não, vamos lá gravar, fazer um teste. Eu não quero fazer teste nenhum. Aí fui. Insistiram, eu fui. Aí era ao vivo. Aí já cruzei o braço, né? Não queria fazer, cruzei o braço. E o diretor no ponto aqui, não cruza os braços, descruza os braços. Eu descruzei os braços, mas abri demais. E ele pegou e falou, não fecha um pouquinho os braços. E aí comecei a suar, né? Comecei a suar frio. Nervoso. Primeira vez, né? Nunca tinha feito ao vivo. É. E aí falei um pouco ali, mas não, sabe, não... Mas depois fui de novo, fui. Hoje em dia. Tira de letra. 10 segundos, tô tomando meu café ainda. 10 segundos pra entrar ao vivo. Tomou um cafezinho, limpa a boca e vamos embora. Na boa. É. Mas tu também, como é que tu adaptou o. Eu tenho lá, eu faço Masterchef. Não, né? Eu sei, tá louco, você assiste direto, né? Tá louco? Mas eu quero saber como é que tu no fez começo, a transição também. A transição, né? Me convidaram pra fazer uma experiência, falaram que iam comprar a franquia desse programa. Uhum. Eu fiz um teste e daí fui escolhido pra fazer. E já é o quarto ano, mas no começo foi meio complicado, porque todo o roteiro do programa, 40 negros com câmera em cima de você, entendeu? É verdade. Então você fica meio nervoso. Hoje em dia eu já tiro mais de letra, vai direto, embora. Mas foi uma barreira aí, posso passar. Eu faço muita brincadeira na televisão. Sim. Eu faço negócio sério, mas eu brinco muito, então a galera gosta muito disso. Uhum. Eu faço do jeito que eu sou mesmo, que nem tu. Eu vejo lá no Marcelo, tu faz o que tu é ali, eu vejo, é tu Você mesmo. Você pode brincar muito então. Eu brinco bastante então ali. Então faz um comentário como se fosse comentarista do Opalão. Do Opalão? Do rolê, mas, do peão. Mas em espanhol? Em espanhol, espanhol. Aqui estamos no coche de Fogaça, este coche guapíssimo de 1802. Impressionante esse coche, muito guapo de verdade. Estou muito contente de estar aqui contigo, Fogaça. Sim. Aqui estamos em São Paulo, dando uma volta. Já temos uma amizade há muitos anos. E de verdade que não sou fruta, mas te quero. Bom demais, os nossos. Legal demais. Já teve algum oponente seu que você foi com medo? Falou, meu, fudeu, vou tomar um pau desse cara. Medo é difícil, né? O medo, eu tive uma insegurançazinha. É, insegurançazinha, assim, aquela ansiedade. Eu tenho muita ansiedade. Até hoje eu tenho ansiedade. Você ansiedade dorme demais. Bem? Eu não durmo bem, porque eu sou sonâmbulo, né? Uh-huh. Sonâmbulo, história de sonâmbulo tem um monte. Sonâmbulo, assim, de Vamos sair. Vamos finalizar essa história, você vai contar alguma história de sonâmbulo. E aí, por exemplo, a ansiedade demais, e aí o que eu desconto? Desconto na comida.
Entendi. Eu sei que eu sou peso pesado, mas é bom entrar bem fisicamente, porque depois que tu entra meio gordinho, uhum, aí tu perde uma luta, que pode acontecer. Olha lá, ó, tava destreinado. Olá, tava fazendo dieta. Não tava treinando, então rola muita polêmica, rola muita, uhum, muitas críticas, né? Sim. Mas vou te falar que com o Overeem, quando eu tava no Pride, uhum, eu lutei contra o Overeem, eu finalizei ele no segundo round, mas era um cara grande, um cara bombado do extremo, uhum, tava no auge da bomba. E eu não tinha muita experiência na parte do pé. Eu tinha, sim, zero experiência. Uhum. Era mais jiu-jitsu mesmo. Era jiu-jitsu puro. Uhum. E aí comecei com ele, fiz um grau com ele, mas eu vi aquele cara, puta, esse negão é grande. Uhum. E aí entrei meio inseguro também na época do Pride. Uhum. Eu entrava, mas eu fazia muito o psicológico. Eu sempre fui muito bom, minha uhum, mente foi muito boa sempre. Assim, de ter a cabeça forte, porque a combinação, Fogaça, da cabeça e do corpo é muito importante. É muito importante. Tá muito bem fisicamente. E a cabeça ruim, fudeu. Uhum. Então, hoje em dia, eu, graças a Deus, já consigo encontrar um equilíbrio. Uhum. É muito tempo lutando, já quase 20 anos lutando. Sim. Jiu-jitsu, grappling, UFC. Né? Consegui ser campeão em todas as áreas que eu participei. Do jiu-jitsu, fui campeão 3 vezes. Foda demais. Do ADCC, né, que é o quarto mundial de sem kimono. 2 vezes, do UFC 2 cinturão lá em casa. Então, graças a Deus, eu tô bem realizado com a minha carreira. Legal demais. E esse negócio de ser sonâmbulo? Eu sou sonâmbulo, né? Comprovado. Sonâmbulo de sair uma vez. Perigoso. Uma vez eu mijei na pia, quase todo mundo na sala, minha mãe, tava todo mundo na sala. Eu passei por todo mundo, deu oi todo mundo, fui na pia, dei uma mijadão e voltei a dormir. Sonâmbulo. Não tem Deus o livre. Sua mulher, como é que ela faz pra dormir com você? A Karine manda deitar, hoje em dia ela faz, deita, daí eu deito. A hora que você dá uma levantada, começa a ciscar ela. Deu um matalhão nela uma vez. Ela bateu. É verdade. Eu dei um matalhão. Você acordou depois? Eu acordei, ela me acordou, né? Ela acordou, eu falei assim, tu me deu um matalhão, tu me deu uma gravata aqui, assim. Perigo, e não me lembro de nada, né? Aquelas voadoras que você dá no começo da luta. Da onde que foi? De onde surgiu isso aí? Essa era na época da praça. É. Época da praça, que a gente. Porque a gente sempre ia aquela coisa de grupo, né? Podemos dizer que as na ganguezinha. Época era ganguezinha. Era nosso grupo. Era nosso grupo contra o outro bairro. Uhum. Então dava o tumulto, como eu era o menor da galera, aí os caras falavam, ô Fabrício, vai lá que dá o chute que a gente segura. Dá a voadora. Dá a voadora que a gente segura a bronca. É. Então eu chegava bom e dava a voadora e bam, os cara... era o tumulto que eu pegava, né? Consegui, acho que já foi 3 voadoras, né? É. No Overeem, no Pride, no Travis Brown, depois no Travis Brown de novo. Então eu já tenho várias voadoras aí no UFC, né? Você lutou com o Caim Velasquez. Ele não tava invicto também há muito tempo? Ele tinha perdido só uma vez, o Caim Velasquez. Era um cara também que muito temido, né? Por muitos, assim, né? Um cara muito... considerado como um dos melhores do mundo. Uhum. Fui lá e Deus o livre, né? Mas foi uma luta dura. É que eu tava com meu oxigênio a milhão, né? Uhum, assim, ó, milhão a oxigênio. Porque quando fica treinando na altitude, as células, né, do sangue ficam a milhão. Então ele me batia e eu não sentia nada. O cara me batia, pum, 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 eu não sentia nada. Uhum. Quem viu a luta sabe, né? Aquela luta lá foi Deus do livre. Foi dura. Tem que saber apanhar. Uhum. Não é que eu gosto de apanhar. Não gosto de apanhar. Sim, não gosto de apanhar. Mas eu sei apanhar. Sim. Entendeu? Isso que faz... tem muitos que não sabem. Acho que só sabe bater. É. Porque as caras perguntam assim, como é que treina? O coração não se treina. O coração, ou tu tem ou tu não tem. Sim. Ou tu nasce com o coração de lutador ou tu não tem. Sempre quis buscar trabalho por eu mesmo. A minha mãe sempre deu condição, mas eu sempre quis trabalhar de coisas. Você trabalhou com o quê? Na Espanha, quando eu cheguei na Espanha, a mãe sempre, não, tu não vai fazer nada, vai só estudar. Eu vou trabalhar, porque eu queria juntar dinheiro pra voltar pro Brasil pra lutar mundial. Sim. Meu objetivo na minha cabeça era trabalhar, treinar como eu podia na Espanha, mas eu queria voltar pro Brasil pra lutar mundial. Uhum. Era meu objetivo, eu queria isso. E a mãe, não, eu te dou, eu não quero, mãe, obrigado. No começo, né? Uhum. Aí trabalhei na obra, trabalhei de empilhar a revista, de botar as revistas na caixa, de tudo. Era uma empresa que te chamava assim, Fabrício, tem um trabalho aqui de trabalhar pra empilhar a revista. Fico, várias coisas. Quero. Outro dia ela me xingou legal. Vou botar o áudio da mãe. Vou botar a mãe, a dona Célia, pra você ouvir ela me xingando que eu tratei ela mal. Pá, sinceramente não dá pra falar contigo. Então tu diz mesmo. Diz que eu não vou fazer merda nenhuma de entrevista. Então olha, Fabrício, faz a tua e deu. Não dá pra falar contigo porque tudo tu tem uma resposta pra dar.
E ali tem perguntas também que eu não entendo. Qual é a época que tu foi drogado na pracinha? Eu não me lembro dessa época. Hã? Não vou responder merda nenhuma. Ponto. Caralho, hein? Pesado, essa hein? É a dona Célia. Mas eu merecia o esporro. Tá bonito. Agora o Verdun vai estar na cozinha. Quero ver se ele sabe cortar uma cebola ou fazer alguma coisa. Sem chorar. Não pode chorar na cozinha. Viu? 20 pilos. Aí, ó. Ó. E aí, tudo bom? Aqui, ó. Bom apetite pra vocês aí. Bom apetite. Pra trabalhar um gatinho, né? Ei, cara. Vamos? Chega aí. E aí, Alex, tá bom? Beleza? Não, galera, hein? Desculpa. Tem, liberou. Quantas pessoas você quer, tá aí? Não pode ser. Tá bom, tem aí, ó. É. Aí, ó. Careca. Ah, é maloqueiro, hein? Tá bom, 40. Ó, o negócio não para aqui, hein? Impressionante, né, meu? Tem muita coisa, meu. É trabalho, né? Tem que trabalhar mesmo. Não tem que ficar de... Não dá pra fazer de conta, né? Não dá, né? Vai dar pra brincar. É. Pode tirar foto pra você? Claro. Aqui, ó. Irado. Aqui a produção não para aqui, montanha. Aí, ó. Esse é o montanha ou é o pezão? O pezão. Já lutei com ele. Fazer um vídeo. E aí, galera, estamos aqui na cozinha do Fogaça, aqui, ó. Estamos aqui, ó. Ei. Olha quem a gente encontrou aqui, ó. Pezão! É o cara, rapaz. Lembra que a gente lutou, Pezão? Deus o livre! É uma indústria aqui, você fala. Ai, que irado. E aqui tem que ter um furo pra não cair, né? Escorrega. Geladeira. É bom ficar aqui um pouquinho, sabia? É bom. Para as lesões. É bom mesmo. É freezer, ó. Aqui é menos. Pra que é bom ficar aqui? É pra bom ficar pra as lesões, pra as lesões. Fica dentro da piscina de água. Fica aqui, ó. É isso aí, fica um pouquinho aqui assim, ó. Então toma aí, ó. Oi, chefe. Que negócio aí? Oh. É kimono? Não, é doma. Ah, é doma. É um kimono de cozinha. Ah, tá. Esse é o kimono de cozinha, kimono boa. Kimono de cozinha. Você vai botar. Você já cortou cebola? China! Tem os cursos todos. Aqui, ó. Aí, prende. Só não der mais botar o fogo. Mas tem jeito pra coisa? Tem, rapaz. Tem sim, pelo jeito ele tem. Opa, parou? Opa, deixa eu ver. Tá no padrão, não. Poxa, tentei fazer, fiz o meu melhor aí. Ah. Entendeu? Difícil, hein? Acho que não vai dar pra você na cozinha, não, viu? Não tem como. Eu vou de novo, eu tento. Treinar? Né? É, eu dou uma treinada, uma tentada. Tá bom. O que tu acha? Dá pra dar aquela chance? Vou dar. É? Só mais uma, hein? Se não tiver no padrão. Tá bom? Vela preta. Caixão e vela preta. E aí, galera, acabei de fazer dois pratos aqui, ó. Quero fazer um desafio pro Minotauro. Mas não na luta, na cozinha, Minotauro. Entendeu? Tem um chefe aqui, ó. É eu e o Minotauro na cozinha, quero ver então. Eu vou ser o juiz dessa competição aí.